Durante toda a tarde desta quarta-feira, Linhares sediou o Encontro Regional de Segurança Alimentar e Nutricional na UAB. Mas o evento não para por aí. Na quinta-feira, ele acontece das 7h30 da manhã às 17h10, com exposições de diversos agricultores. Além de seis municípios, estarão presentes o Secretário Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. Pedro Quitoco e a secretária executiva do Caisã, Marilene Rodrigues. Segundo Gina Helene Conceição, secretária executiva dos conselhos da Secretaria de Assistência Social do município, o objetivo do encontro é fortalecer todos os vínculos de pequenos e médios agricultores. O Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional é um órgão de articulação entre o governo municipal e a sociedade civil que tem como estratégia promover políticas de produção, distribuição de alimentos, educação alimentar, tendo como foco a população que se encontra em situação de vulnerabilidade social. O evento é aberto a todo o público e a expectativa dos organizadores é de que toda a sociedade participe.